Olá, tudo bem? Uma oração por paz interior. Senhor, por favor, coloque sua paz em meu coração. Estou preocupado e ansioso. Minha mente está acelerada e perturbada. Não consigo parar de pensar nos meus problemas, e quanto mais penso neles, mais fico deprimido. Eu me sinto como se estivesse afundando em areia movediça e não sei como sair. Por favor, me acalme, Senhor. Me socorra. Por favor, coloque sua paz em meu coração. Não importa o problema que eu tenha, o Senhor é maior. O Senhor é mais poderoso do que o meu problema. Então, eu trago o meu problema e coloco diante do Senhor. Eu sei o que quero. Eu conheço minha vontade. Entretanto, eu não sei o que o Senhor quer e qual é a sua vontade. Mas eu confio no Senhor. Eu confio na sua bondade e sabedoria. Então, Senhor, eu me coloco em suas mãos. Por favor, Senhor, encha o meu coração de paz, em nome de Jesus. Leia a Bíblia e faça orações. Pastor Luiz Carlos, da Igreja Presbiteriana de Cabo Frio e Jardim Esperança.